ser um judeu. Perto de beber a mim, que sou uma mulher samaritana. Se tu conhecesses o povo de Deus e de quem te disse, dá-me de beber, tu mesmo lhe pediria e ele.
atire a primeira pedra.
chama de amor?
em verdade vos digo, thank you.
em memória de mim. Thank you.
Bem-aventurados, vós que